O prédio da Santa Casa de Cachoeira Paulista está em leilão. O lance inicial é de R$ 5.792.160. O encerramento do leilão virtual é dia 18 de setembro de 2020. A empresa responsável é a Isa Leilões, que inclusive já fez um anúncio no site de vendas OLX. O prédio que está sendo leiloado é o único hospital do município, que além de atender a população, atende milhares de turistas que visitam a cidade. O leilão é motivado por ação trabalhista.